cheguei agora de uma entrevista. Imaginem, tipo, eu a sair do carro, o que é que uma pessoa pensa? Tipo assim, pensa tipo, esta gaja passou-se dos cornos. Yeah. Mais um dia na vida da Inês. Eu agora tenho que ir escolher o que é que eu vou fazer no Natal, porque imaginem, a minha mãe vai fazer tipo aquele cozido, bacalhau e tal, e as sobremesas também é tipo aquelas sobremesas típicas de Natal, não vou propriamente fazer nada, tipo, são as rabanadas, os sonhos, as filhosas e assim, que a minha mãe trata, e depois o bolo rei que é comprado. Por isso, eu decidi que vou fazer entradas. Eu acho que já tinha dito isto aqui, porque eu gosto bué das entradas, e normalmente as entradas tipo, têm queijo, que eu amo, rissóis, não sei o quê, mas depois tem tipo, marisco e presunto, que eu não gosto. E ao mesmo tempo eu tenho visto bué receitas tipo, ao longo do ano no Instagram, tipo, que não são propriamente receitas de prato principal, são tipo mais entradas, que eu não vou fazer tipo on a daily basis, tipo, não vou do nada fazer um pão recheado aqui para casa, estão a ver? E não há assim tantas ocasiões, tipo, nós não festejamos assim tanto aqui em casa, por isso acho que o Natal é a época ideal, portanto eu estive a guardá-las para agora, e agora vou tipo abrir os meus guardados no Instagram, que é onde eu vejo essas receitas normalmente, vou ver o que é que posso fazer. Tipo, dessas todas, quais é que vou escolher? Não vou fazer todas, obviamente. E dessas que eu escolhi, tipo, quais são os ingredientes necessários para eu ir comprar, porque posso não ter aqui em casa. Já algumas na sexta-feira, dia 23, tipo, algumas que já dei, tipo, bolachinhas, eu sei que isso é sobremesa, mas tipo, aquelas cookies de Natal e assim, acho que vou deixar feitas mais cedo para não estar no 24 à pressa, e só aquelas que são precisas ser feitas na hora é que vou guardar para o dia 24. Faltam tipo quase 3 semanas, um pouco menos, mas mais ou menos 3 semanas para eu ter o próximo exame, que ainda por cima é de estatística, malta. Estatística e Inês não colide e não casa. Por isso eu já vou começar a estudar agora, porque eu não sou tão inteligente como as outras pessoas do meu mestrado. Eu tenho que começar já. Porque, imaginem, eu estou confiante que eu vou conseguir, pelo menos, entender as coisas. Só que, tipo, dá-me ansiedade neste ponto em que estamos, ainda só entender algumas. E por isso é que eu quero estudar já, tipo, quero já perceber as cenas todas, o mais rápido possível, que é para não sentir ansiedade. Porque senão eu vou estar, tipo, a pensar que estou a adiar um problema, embora eu saiba que tenha tempo. E isso causa-me stress. Agora aqui a ver as receitas e acho que já decidi o que é que eu vou fazer. Então, para entradas vou fazer este pão. Eu ainda estou a tentar ver, porque eu tenho aqui duas receitas de pão, tipo, não são os dois pães recheados, mas tipo, há este aqui que é pão de alho e depois um queijo brie no meio com mel e nozes, e que depois também se pode comer assim com pão, como é o pão recheado. E depois tem este aqui que é efetivamente pão recheado com molho de tomate e queijo mussarela. E eu ainda não sei bem, talvez tipo, depende da quantidade de cenas que eu tiver que comprar, depois tipo, se forem muitas cenas, se calhar faço o que é mais barato, que me parece ser o pão recheado. O outro parece-me mais caro, porque para o pão recheado eu só tinha que comprar queijo mussarela e o pão, e para o outro tenho que comprar pão de alho já feito e um queijo brie grande. Por isso eu acho que vai ficar mais caro, mas não tenho a certeza. Ah, e também tinha que comprar tomate cherry para o outro. Depois de entradas também vou fazer isto, que é com queijinhos da vaca que ri, e ficam tipo, parecem árvores de Natal, com pretzels tipo a fazer de pauzinho. Tipo, é uma entrada fixe, não é? E depois também tenho este aqui, que é também uma dip, não sei como é que se chama. Mas diz tipo whipped feta dip with roasted garlic, tomatoes and olives. E é tipo para molhar o pão. Isto é feito com queijo feta, mel, sumo de limão, azeite, tomate cherry, azeitonas e alho. Por isso deve ficar bem bom, também assim comendo. Tipo, sem ser aquela pasta de atum cá todos os anos, e isso é bem batido. Por isso isto é mais fixe. E depois, de sobremesa, vou fazer estes biscoitos de Natal, que eu já comprei as formas, mas como viram num dos vlogs, mas tipo, correu bué da mal, tipo, saiu péssimo.
E estas aqui parecem ser mais fáceis, porque não, pelo menos não vão ao micro-ondas, portanto há mais probabilidade de ficarem bem. Depois também vou fazer esta árvore de Natal, que tipo eu já vi já no ano passado e fiquei bué curiosa, só que eu não costumo comprar massa fresca para fazer na base das receitas, mas esta vez já as vou comprar. E é fazer esta árvore de Natal tipo com Nutella e depois enrolar, acho que fica bué fixe mesmo. E aproveitar também a massa fresca e fazer estas cenas tipo com maçã e canela. E acho que também fica tipo uma sobremesa mais, tipo não muito doce. E por último, vou fazer isto que leva banana, aveia e frutos vermelhos e coco. Sinto que é tipo uma receita mais para pessoas mais velhas. E eu fui tipo, yeah, acho que sim. Não sei. Se calhar, eu achava que ia tipo, decidir menos cenas. Mas agora fiquei entusiasmada ao ver isto tudo. Só que receitas que podem ser feitas no dia 23, sinto que só mesmo as bolachinhas, porque o resto acho que tem que ser feito tudo no dia, senão fica um bocado mal. O meu cantinho de leitura, tipo, eu gosto bem de ler aqui, tipo, agora até gosto de ver as luzes de Natal aqui, mas normalmente, mesmo que seja de noite, eu costumo abrir esta janela, tipo, o store da janela, e ficar a olhar para a noite lá fora enquanto leio. Tipo, dá para fazer. Estão a ver aquela sensação? Eu gosto. Estou a ler o Windows Shopping ainda, que eu disse que ia ser o primeiro livro, assim, natalício, e acabou provavelmente quase ser o único, porque ainda estou a ler. Esta semana eu peguei para aí duas vezes no livro, e por muito pouco tempo, porque por causa do exame, tipo, passo o dia a ler cenas, e quando vou descansar, ou quando vou deitar, ou já estou muito cansada, tipo, quero fazer alguma cena que não exija, lá está, tanta atenção como exige ler, porque ler acaba por precisar de alguma atenção diferente do que se estivermos só a ouvir alguma coisa. E também só queria relembrar, tipo, as pessoas que ou gostavam de ter lido mais este ano, ou que se desafiaram a vocês próprios e não conseguiram cumprir a meta que queriam, ou não sei, pronto. Ou se às vezes na altura da escola, na altura dos exames, ou assim, é mais difícil, tipo, para não se castigarem, não ficarem a pensar demasiado nisso, porque é normal. Dos últimos vlogs que eu publiquei foram 2 dias, e eu no primeiro vlogmas eu disse que não queria nada fazer isso, porque queria mesmo comprometer a sair todos os dias, nem que fossem poucos minutos, nem que fossem 3 ou 4 minutos, tinha que sair todos os dias. E eu até ao vlogmas 15 consegui cumprir isso, só que no 16 e no 17, embora eu tivesse até conteúdo, não consegui arranjar tempo para editar, entretanto, porque também a questão do ano de ravioli assim atrasou-me, porque foi um episódio longo que eu tive que editar no dia em que saiu, porque só gravei no dia anterior. E como também tinha que estudar, tinha que definir algumas prioridades e não dava mesmo, a menos que eu me esgotasse completamente. E eu debati-me mesmo, porque eu era de noite já e eu ainda pensei, ok, se calhar ainda tenho tempo de editar, porque agora também há muitas coisas que acabam por ser mecânicas, como já me habituei e faço, acabo de fazer isto todos os dias, embora me consiga desenvencilhar bastante na plataforma onde edito vídeos, como é todos os dias, acabamos por ser quase mecânico e automático. E eu pensei, tipo, se era possível fazer, era, mas tipo, ao mesmo tempo, alguém quer saber, imaginem, alguém está assim tão à espera que isto saia? Não, ninguém está. E é isso que eu estou a tentar transpor para a questão dos livros, tipo, imaginem, mesmo que vocês tenham comprometido com vocês próprios, eu acho que tipo, é bem satisfatório quando vocês atingem uma meta que estipularam para vocês, seja ela ler um livro ou uma coisa mais a sério ou mais importante. Tal como, por exemplo, eu o facto de ter dito que não queria a cena de juntar vlogmas, porque achava que era, conseguia, nem que fossem poucos minutos. E ao mesmo tempo que eu fico tipo, ei pá, já disse isso publicamente, ou pelo menos já tipo, já me prometi isso a mim própria. Ninguém quer saber, tipo, só tu é que estás a dar valor a isso. E mesmo que isso seja importante, mesmo que nós não, também não nos vamos desvalorizar, tipo, nós podemos
definir metas para nós próprios sem ter que dizer a ninguém, e também é, lá está, satisfatório quando as atingimos. Não podemos pôr tanta pressão, porque ninguém à nossa volta está preocupado com isso, ninguém está a pensar se eu vou pôr, tipo, que vão deixar de viver. Ninguém vai deixar de viver, nem vocês, mas vocês acham que sim. Eu acho que é fazer este exercício mental, tipo, mesmo que as pessoas até se possam aperceber, tipo, olha, hoje não saiu. Ah, ninguém está dependente disso. Só vocês é que estão preocupados, porque as pessoas têm toda uma vida delas a desenrolar-se também, ao mesmo tempo que a vossa está a acontecer. E sei que este processo às vezes pode ser um bocado confuso, até connosco, tipo, conflituoso, mas é só pensarem que ninguém está preocupado com a vossa vida a não ser vocês. E também é uma forma, se calhar, às vezes nos ajudar a não nos pressionarmos tanto, porque cada coisa há seu tempo. Se não conseguiram ler os tantos livros nessa altura porque estão mais sobrecarregados com a universidade, tudo bem. Se foi no ano inteiro, porque até podiam não estar tão predispostos para ler, não estavam tanto nesse mindset, vocês ainda têm muitos anos de vida para ler. Se o que eu às vezes penso é, tipo, se às vezes estão numa correria, querem muito ler um livro, mas depois estressas que o livro tem, tipo, mais de 300 páginas e só vão acabar no mínimo um mês depois, tentem escolher livros mais pequenos. Para, não quer dizer que vão ler mais por dia, mas se calhar vão diminuir essa ansiedade de verem que ainda sobram muitas. E se calhar, assim, pequenas ajudas, mini tricks que podem enganar um bocado o cérebro.